contra a vontade de todo mundo. Um, dois, três, e bora! Mãozinha, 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 vocês, sei lá, um sentimento negativo, uma vizinha fofoqueira, aquele colega de trabalho, de faculdade, chato para cacete, tentou jogar você fora do trilho. Agora é hora de você liberar geral, jogar tudo que não presta no lixo e esquecer esse problema. Nesse momento é ano novo. Joga tudo que não serve no lixo. Respira! Mãozinha, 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 mãozinha.